esta situação aí de Itabuna, Bahia. Aqui nós estamos na Câmara de Vereadores. A situação que o Rio fez aí, entendeu? É isso aí, aqui, ó. Câmara de Vereadores, tá aqui, ó. Tudo isso aqui é tudo baronesa, ó. Tudo baronesa. Ali tem a máquina trabalhando ali, tirando as baronesas. Daqui a pouco eu chego até o Barro da Conceição. E tá aí, ó. É bonito o rio cheio? É, mas a bagaceira foi feia. Muitos desabrigados, principalmente no bairro Sarinha Alcântara. Muitos desabrigados, pessoas falecidas que morreram dentro de casa sem poder sair. Mas é assim mesmo assim as coisas. Não esquecendo de aquele likezinho gostoso aí pra gente continuar divulgando pra vocês. Valeu!